você tivesse que escolher entre um violão de luthier feito com os melhores materiais e com tudo sob medida aí para você, ou um violão de uma grande marca como a Taylor, a Gibson, a Martin, qual dos dois você escolheria? Nesse vídeo eu vou fazer um comparativo bem realista entre o Taylor 514 e o OM18, um violão que é baseado no modelo da Martin e que foi feito pelo Marcos Evangelista, que é um luthier consagrado com mais de 20 anos aí de produção e que já tem violões espalhados pelo Brasil inteiro. Luthier é o nome que a gente dá para aquele profissional que é especializado na construção e manutenção de instrumentos musicais. Eu tive a oportunidade de ficar um bom tempo com esse violão, testar bastante, e eu posso te adiantar que eu já estou bem impressionado com a qualidade. Se você puder, coloca um fone de ouvido para você ter uma experiência ainda melhor e vem comigo. Eu estou usando aqui um microfone Neumann KM184, plugado direto nessa interface aqui, que é a SSL12. Esses dois juntos dão uma sonoridade bem cristalina, bem clara, não tem muita coloração de pré. É importante a gente falar isso porque nenhum equipamento muito bom de captação como esse melhora um instrumento se ele for ruim. Então a ideia aqui é exatamente o contrário, utilizar o melhor equipamento possível para te mostrar como o som é de verdade. Então esquece aquela história de só ficou bom porque você gravou aí no estúdio. Não, a ideia é deixar o áudio o mais transparente possível, como se você estivesse aqui ouvindo comigo do meu lado. Então depois que eu captei, eu também não fiz nada, não tem nenhum tratamento de equalização, compressão, nada. O que você está ouvindo aqui é o som cru. Olha, verdade seja dita, esse não é um comparativo 100% justo, até porque são dois violões bem diferentes, de modelos diferentes. O Taylor é um Grand Auditorium, né? Então ele é um modelo que tem a caixa um pouquinho maior que a do OM. Isso, teoricamente, deveria trazer mais corpo ali para o som, né? Um pouco mais de grave. Vale lembrar também que esse Taylor já tem praticamente 30 anos, foi construído em 97, enquanto o OM ficou pronto agora, na semana passada. Os violões que têm o tampo em abeto ou spruce, que é o caso desses dois aqui, ele leva um tempo para abrir o som, ou seja, quanto mais o tempo passa e mais você vai tocando no instrumento, melhor o som fica. Pensando assim, em tese, o Taylor já está com o som maduro e pronto, enquanto o OM ainda vai melhorar esse som. Não que ele esteja ruim, pelo contrário, eu estou achando excelente
e eu tô até com dificuldade de devolver esse violão para o Marcos. Bora voltar pro vídeo. Outro ponto importantíssimo é que as cordas e a regulagem influenciam diretamente no som. O Taylor aqui tá com o encordoamento Elixir 011 e tá com a regulagem um pouquinho mais baixa que o OM. O OM tá com cordas 012, com as cordas mais altas, e isso me possibilita tocar um pouco mais forte, então eu consigo mais punch ali do instrumento, mais volume, né? E até um pouco mais de corpo. Não importa qual seja o seu violão, ele precisa estar bem regulado por um bom luthier para ficar mais confortável para você tocar e também para ele soar melhor. Eu sempre falo isso para os meus alunos. Inclusive, se você ainda não estuda comigo, considera dar uma olhada aqui e conhecer os meus cursos. Tem link aqui na descrição. Agora eu fiquei curioso também de saber a sua opinião. Me conta aqui nos comentários qual dos dois você gostou mais e por quê. Esse Taylor está comigo há quase 20 anos, é um instrumento maravilhoso que eu já gravei diversas coisas e eu adoro. Agora, esse OM do Marcos não ficou devendo em nada. Construção, tocabilidade, acabamento e a sonoridade incrível, né? Você percebeu aqui nesse comparativo. Eu notei que o OM, apesar de ter o corpo um pouquinho menor, ele tem graves mais bem definidos e ele tem o som um pouco mais encorpado, ou seja, ele tem mais médio grave ali no som. Enquanto o Taylor estava soando para mim em algumas performances sem esse corpo e um pouco mais médio. Ele só não estava tão agudo, com tanto brilho, porque a corda também que eu estava usando era diferente. Essa coisa do grave que eu falei do OM, ela pode ser legal ou não, depende do contexto. Por exemplo, se você está gravando uma performance solo, excelente, o violão vai ficar gordão, vai ficar com corpo. Se você está no meio de uma banda ao vivo ou no meio de uma gravação ali, é muito comum o técnico cortar parte dessas frequências justamente para não embolar com outros instrumentos que estejam trabalhando na mesma região, o teclado, a voz. Isso não é necessariamente um problema, tá? Isso é uma característica do som, isso é uma coisa que acontece normalmente já nas mixagens. Eu sei que uma coisa que vocês sempre perguntam é em relação ao preço. Então vamos lá. Um OM desse, com essa mesma configuração que tá esse violão aqui, ó, feito pelo Marcos, custa em média metade do valor de mercado de um Taylor 514K, que é esse modelo que eu coloquei aqui para vocês. E o OM 18 está disponível, acredita? Esse não é um violão que foi feito sob encomenda, é um violão do Marcos para venda. Se você tem interesse, talvez, dependendo do momento que você estiver assistindo esse vídeo, pode ser que ele esteja disponível ainda. Tem o contato do Marcos aqui para você falar com ele direto, caso você queira negociar esse violão. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar o like e se inscrever. E lembra que não importa se o violão é de luthier, se é um violão de grande marca, você precisa
para tirar a sonoridade do instrumento, estudar também, se dedicar. Se você quiser estudar comigo, vai ser um prazer te ajudar no Você Pode Tocar, que é o meu curso online. Tem link aqui embaixo, clica aqui para conhecer e eu te espero no próximo vídeo. Valeu!